Boa noite a todos. Linda vinheta, não é? Aqueceu o coração. E adorei quando Emmanuel fala: podemos nos situar desde agora na vida superior, dependendo de nossos pensamentos. Falando em pensamento, vamos nos conectar telepaticamente com Deus, nosso Criador. Vamos fechar os nossos olhos se nos sentimos mais confortáveis. Vamos imaginar uma luz nos envolvendo, porque estamos mergulhados no pensamento de Deus, diz Paulo, na energia cósmica universal. Pai querido, Criador, receba a nossa gratidão, o nosso amor, por nos amparardes e, através dos vossos mensageiros, auxiliando-nos a nos desenvolvermos espiritualmente. Pai querido, gratidão por esse planeta lindo, pela vinda de seu filho, nosso irmão Jesus de Nazaré, pelo consolador prometido ao trabalho de Kardec. Continue a nos amparar, Pai. Agradecemos também receber um anjo da guarda, diz o livro dos Espíritos, que nos acompanha do nascimento à morte. Que possamos subir um passo na escada de Jacó, protegei-nos, amparai-nos, fazei-nos compreender o sentido da vida. Que todas as casas espíritas sejam iluminadas, porque são centros de tratamento. Que o Maria Amélia continue esse trabalho maravilhoso de libertação de dificuldades. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como perdoamos os nossos ofensores. Não nos deixeis cair em tentação e livrai-nos de todo o mal. Assim seja. E como dizia Jesus, se vocês que são maus, um filho pede peixe, vocês não vão dar pedras, por que duvidais do amor de Deus por vós? Se pedis peixe, ele dá peixe. Pedi e dar-se-vos-á. Buscai e acharei. Batei e abrir-se-vos-á. Agora, é preciso estar também num esforço de evolução. Ligamos-nos telepaticamente às luzes do universo. Pensamos melhor, sentimos-nos melhores e, quando temos problema, continuamos tranquilos e alegres, lembrando das palavras do querido Chico Xavier: tudo passa. Vamos ter sempre paciência, mas é necessário um conselho importante de Jesus: perdoar ao próximo como a si mesmo. E o que é perdoar? Perdoar é esquecer. Perdoar é não ficar lembrando. Perdoar temos que desenvolver para também nos perdoarmos. Porque, na verdade, nesse querido planeta em desenvolvimento, planeta lindo, escola maravilhosa, onde só os seres humanos ainda são difíceis, e tem muita gente que já se tornou ligada ao plano espiritual superior. Se não perdoarmos o nosso próximo, como nos perdoaremos quando vermos os erros que cometemos, levados pelo desamor, pelo orgulho, pelo egoísmo? E Jesus disse: os mansos herdarão a terra. Mas nós confundimos os mansos com os preguiçosos. Temos até hoje, quando nos comportamos como nós achamos bons, indiferentes a tudo que acontece, indiferentes ao irmão que sofre. Então, digo, eu vou perdoar, mas não quero nem orar por ele. Não. O verdadeiro perdão inclui uma oração. O Evangelho diz:
Não se pode amar alguém que nos prejudicou como amamos um amigo. Mas o importante é não vibrar mal, não desejar o mal e orar. Quando lembrar, orar. Porque nós também, quando nos lembrarmos das encarnações passadas, vamos ter que pedir muitos perdões. Aliás, todos, em geral, quase todos, pelo menos do nosso querido planeta, já feriram, já magoaram, já agiram errado. E é perdoando que aprendemos a nos perdoar. Leon Tolstói conta no livro que escreveu sobre sua vida, no, psicografado por Célia Xavier, filha de Dr. Urbano de Assis Xavier, uma menina que eu vi crescer, ela é bem mais jovem que eu. E Leon Tolstói conta que ele tinha ódio da Igreja Católica Anglicana, porque ele dizia que ela mudou os ensinamentos de Jesus. Então ele atacava. Ele denegria, ele falava mal. Quando ele ficou velhinho, ele se tornou intolerante, principalmente com a mulher que ele amava. Pegou as coisas e foi embora. E uma das filhas acompanhou, porque como podia um homem já bem idoso ficar sozinho na Rússia daquela época? Logo ele desencarnou. E a primeira coisa que ele pensou quando ele estava sentado, foi na igreja russa. E aí ele se viu com as roupas de dirigente da igreja russa. E depois numa sala, dirigindo as deformações que colocaríamos e colocamos nos ensinamentos de Jesus. Ele ficou muito triste com ele mesmo. Não contente, mais tarde ele viu. Por que ele ficou tão intransigente, tão intolerante com a mulher? Primeiro, insuflado por um ex-amigo que numa encarnação anterior, do qual ele roubara a mulher, que era a atual mulher que ele amava tanto, ele, o amigo que não era mais amigo, quando viu que ele estava mais velho, cansado, intolerante com a Igreja Russa, pensando sombras, chegou perto dele e fez o que fez. Irritou-o mais, aumentou a intolerância dele. Ele aceitou por complexo de culpa inconsciente, estava lá no inconsciente. Quando ele descobre, ele começa a visitar o ex-amigo que está em tratamento. O ex-amigo tem dias que fala com ele, tem dias que nem olha para ele, não conseguiu perdoá-lo. E ele também está com dificuldades em se perdoar. Mas é claro que esse grande homem, que na época já se destacava por tratar bem os empregados, os russos tratavam muito mal, principalmente a nobreza, e ele era da nobreza, ele começa a entender e fala para o ex-amigo que a mulher é dele. Ele pede desculpa e vai se retirar da vida dele. É claro que quem vai resolver também com quem vai ficar é a mulher. Mas, quer dizer, são acontecimentos desastrosos que mais tarde não faríamos. Mas na inconsciência do respeito e do amor ao próximo, agimos tantas vezes, nós também, tenho certeza, de um modo terrível. Outro dia eu ia criticar muito, muito brava, com esse senhor que está realizando a guerra na Ucrânia. De repente eu parei e pensei, Heloísa, você tem condições de criticar esse homem? Você conhece todo o seu passado? Você tem certeza que você nunca destruiu ou contribuiu para destruir casas, famílias, situações de alegria, regiões maravilhosas? Falei, não tenho. Então vamos orar. Nunca nos irritarmos, não podemos. Não temos ainda estrutura moral e espiritual. Acontece o que aconteceu com Leon Denis. Só atraímos espíritos irritados, sobretudo com o nosso comportamento do passado.
Então, de manhã eu já faço minha oração e falo: vamos nos perdoar uns aos outros. Lembremos a história da mulher adúltera de Jesus de Nazaré. Era costume entre os judeus, quando uma mulher era pega em adultério, matá-la apedrejada. O homem não. O homem podia, ficava livre. Jesus sempre defendeu homens e mulheres de forma igual. E essa mulher ia ser apedrejada. Levaram a Jesus para que ele caísse em contradição. Mas ele, com aquele magnetismo, aquela força moral, ele disse: atire a primeira pedra àquele que estiver sem pecado. E todos saíram, diz a parábola, primeiro os mais velhos, envergonhados, porque os homens eram, na sua maioria, adúlteros. E por que queriam condenar e acabar com a mulher adúltera? Aí veio a lição final. Jesus chamou-a e perguntou: alguém te condenou? Ela disse: ninguém, Senhor. Ele disse: eu também não te condenarei. Vá e não peques mais. Essa é a parte mais bonita. Teus pecados te são perdoados, mas vá e não peques mais. Não tem aquela história que nós criamos, nós tiramos dos ensinamentos de Jesus a reencarnação, a mediunidade, e criamos o céu e o inferno. Quem éramos nós para inventarmos tantas coisas? E por erro de uma encarnação, 60, 70, 100 anos, queimaríamos na eternidade no fogo do inferno. E gostamos muito, porque íamos assustar os mais humildes, os que acreditavam em nós. Mas o tempo foi passando, fomos nos desenvolvendo, e um papa incrível, acho que era Paulo VI, ele disse: não sabemos bem como é a vida dos mortos. Então, não podemos dizer que ficarão condenados. Já tirou. O céu, criamos um céu absurdo, que teria filhos privilegiados pulando de nuvem em nuvem inúteis. Quando na Bíblia aparecem espíritos mais evoluídos na forma de anjos auxiliando, orientando. Então, a verdade sempre esteve diante de nós. Tantos mestres, tantas vidas, mas enquanto caminhávamos levados pelo instinto, num corredor muito estreito, agimos de forma quase sempre correta. Quando desenvolvemos a inteligência, entramos no reino nominal, já existem embriões da inteligência antes, veja os animais ditos irracionais. Quando entramos numa vida mais desenvolvida, ficamos arrogantes, nos julgamos os donos da terra. Terra, o sol girava em torno da terra. Nós éramos os mais bonitos, os mais inteligentes do universo. Tiramos a ideia que Jesus apresentara: na casa do meu pai existem muitas moradas. Não, existe uma só, dizíamos. A terra, apenas a terra. E hoje, jovens inteligentes se deixam levar pelo materialismo. E dizem: temos que gozar a vida, existe só uma vida. Não, queridos meninos, inteligentes meninos, bondosos meninos, tantas vidas, tantos mestres, tanta necessidade de crescimento espiritual, e vocês vieram preparados para a vitória e para criar o mundo de regeneração, paz e amor. É o destino da Terra, onde todos se amarão uns aos outros, se respeitarão, onde todos se perdoarão, compreendendo, como disse Estevão a Paulo, Paulo que contribuiu para a morte de Estevão, que morreu apedrejado só porque era cristão. E Estevão aparecia para Paulo, ele: perdão, Estevão. Estevão falou: para, Paulo. Todo mundo errou, só Jesus nunca pecou, nunca errou. É linda essa visão de Paulo que está no livro há 2.000 anos, de Emmanuel.
Nós caminhamos como crianças, vamos passando da indiferenciação psíquica, compreendendo melhor, dominando os instintos, alguns se conservam, piscar os olhos, andar, pular, alguma pedra, alguma coisa que possa nos fazer cair, mas outros saem e temos mais liberdade, livre-arbítrio, mas não total, porque ainda somos crianças difíceis. Existe um limite para nosso livre-arbítrio. E começamos a nossa caminhada pela inteligência. E na medida em que a ciência se desenvolveu, nós que gostávamos da fé irracional, de dogmas, de mistério, começamos a odiar aquela fase, como se uma criança pequena odiasse quando era pequena e acreditava em histórias. Nós havíamos criado uma fé irracional. Aí começamos a odiar, e muitos se tornaram materialistas, preferiram a irresponsabilidade. Não existe nada depois da morte, então vamos aproveitar porque temos só uma vida. Não, é preciso compreender. Temos tanta vida, cometemos tantos erros e também acertos. E se temos que aprender a perdoar o próximo, é exatamente para sabermos nos perdoar. E é preciso perdoar, disse Jesus. Pedro perguntou 7 vezes, mestre? E Jesus disse, não, 70 vezes 7 vezes. Tantas vezes quantas forem necessárias. E o doutor Roberto Calil e o doutor Álvaro Avezum, cardiologista no Sírio-Libanês, dizem, não é religião, dizem os dois, é ciência. Não perdoar traz problemas. Criamos até no nosso organismo coágulos que podem nos prejudicar em qualquer parte do nosso corpo. A mágoa transtorna o indivíduo, entristece o indivíduo. E nós dizemos, liga-o telepaticamente a mentes sombrias, também magoadas, vingativas, terríveis. É preciso perdoar. O exemplo maior vem, como sempre, com Jesus de Nazaré, o mestre dos mestres. Tudo que ele falou, ele exemplificou. Como podemos permitir que o homem que mais amou, nunca ninguém amou como Jesus amou. Nunca alguém agiu como Jesus agiu no planeta Terra. Nunca alguém naquela época abraçava os doentes mentais, os leprosos, todos que necessitavam. Nunca alguém com tanto poder espiritual teria escolhido uma encarnação, filho de operários, operários de especializados, carpinteiro, mas carpinteiro. Nunca um Messias teria trabalhado até os 30 anos, quando então começou a pregar. E nunca alguém inocente, puro, como diz o historiador Josefo, colocado entre ladrões, morto apenas porque desafiar os poderosos da época, convocando-os à atitude correta, não explorar o povo, foi colocado como se fosse, era uma morte inventada pelos romanos, para os revoltados judeus, para aqueles que atacavam Roma, para aqueles que cometiam heresia contra os costumes judeus. Jesus não fizera nada disso. Só chamara atenção quando fizeram do Templo de Jerusalém no mercado. E ele disse: isso não podemos fazer, é a casa do meu pai. E ficou realmente indignado. Ele respeitava e tinha paciência com a ignorância, com a incapacidade de compreender as verdades espirituais. Lembram com Nicodemos? Ele disse, explicou a reencarnação, e Nicodemos não entendeu, disse: como posso eu, mestre, nascer? Preciso voltar à barriga da minha mãe? E Jesus disse: ah, Nicodemos, Nicodemos, se não me entendeis quando vos falo das coisas materiais, como me entendereis se vos falasse das espirituais? Mas tantos milênios se passaram,
Hoje podemos, devemos e queremos entender o Mestre de Nazaré, que aparece com tanto brilho no Novo Testamento, nas Bíblias católicas, as Bíblias antigas, como a de João Ferreira de Almeida. Tem que escolher a Bíblia, porque diz Paulo de Tarso, aparece em duas epístolas aos Coríntios, ensinando até a mediunidade. Falando que entre todos os dons, prefere o da profecia, que era um médium que fazia previsões, que falava a verdade. E Ernesto Renan conta no seu livro sobre Paulo como ele realizava as sessões, onde os médiuns iam recebendo os espíritos que eram instruídos pelos encarnados. A verdade sempre esteve conosco. É que ela ficava verdade secreta só para os iniciados. Jesus entregou ao mundo, abriu as janelas fechadas dos templos e disse: Eis a verdade. Mas nós não compreendemos. Ainda encantados agora com Jesus, o homem mais amado, o mais inteligente, diz Augusto Cury, de Osório, Rodrigo Álvares, Geoffrey, os vários pesquisadores. Jesus encanta, é poesia. Vinde a mim todos que estão cansados, eu vos aliviarei. Eu sou leite que fortifica o fraco, sou o clarim que toca o amanhecer. Não procureis algures consolo, porque não encontrarei. Vinde a mim. Não são os bons que precisam de médico, são os doentes. Que espírito querido, lindo! Antes de Jesus, os judeus criaram a alegoria linda de Adão e Eva. E não sabíamos perdoar tanto que aparece Jeová, um Deus irado, que expulsa Adão e Eva do paraíso. É uma analogia, uma alegoria, ou seja, seria o momento que marca a expulsão do paraíso, seria o momento em que, abandonando os instintos, desenvolveríamos a nossa inteligência e começaríamos com as críticas a mudar a história, ou seja, nós ficaríamos insuportáveis, orgulhosos, julgando-nos o rei de tudo. E aí era necessário aprender, mas nós mesmos perdemos aquela paz que os animais irracionais têm, mas ganhamos a possibilidade de pensar e construir encarnações melhores através da compreensão que é preciso amar ao próximo como a si mesmo e que só podemos nos amar quando agimos com dignidade, quando respeitamos o próximo, quando nos respeitamos. Quando não fazemos nada escondido que consideramos errado. Jesus é um sábio dos sábios. Tudo o que ele falou está sendo provado. As várias moradas na casa do Pai, a força do pensamento, a necessidade de perdoar, a necessidade de educar as crianças, aconchegá-las, deixar vir a mim os pequeninos. O Dr. Richard Davidson, lá dos Estados Unidos, professor em duas universidades, diz: é preciso educar para a ternura, para o amor, para o respeito ao próximo. Foi o Dalai Lama que aconselhou a estudar o cérebro sadio para ver qual a causa, exatamente pensar bem, agir bem. Porque esse pensamento ilumina as regiões do cérebro e a produção de hormônios que nos tornam mais felizes e descobrimos que fazer o bem faz bem. Já Francisco de Assis, uma luz em Assis e que continua a nos iluminar, dizia: é preciso sorrir sempre. A alegria e o sorriso demonstram gratidão a Deus. Reconhecimento da bondade de Deus para conosco. Deus não é aquele Deus irado de Adão e Eva, não. Deus é o pai da parábola do filho pródigo, que perdoa o filho irresponsável,
que partiu para a terra longínqua, abandonou pai ou irmão e lá gastou todo o seu dinheiro. E doente, vestido como um mendigo, quis voltar para que o pai não o visse, mas para que ele ficasse entre os porcos do pai, que comiam melhor do que ele podia comer. E volta, temeroso de que o descubram, porque ele já agiu errado. Mas um empregado do pai logo vem e grita: "Você voltou! Pai, teu filho voltou!" E o pai sai e fala: "Filho, você renasceu. Estava morto e renasceu." E o abraça. E o filho, que sempre agiu certo, chega e fica com ciúmes. Aí o pai abraça os dois filhos e fala para o filho ciumento: "Seu irmão nasceu, está entre nós. Vamos fazer uma festa para comemorar." É exatamente o ensinamento: perdoai para ser desperdoado. Em outra parábola, Jesus, professor emérito, o maior educador que já se viu no nosso planeta. Em outra parábola, ele conta de um homem que tinha uma grande dívida, e aquele com o qual ele havia feito a dívida o perdoou. Ele, assim que é perdoado, fica com a cabeça mais tranquila, mas vai e cobra de um empregado seu uma dívida. E o empregado diz: "Senhor, eu não tenho ainda com que pagar. Eu vou juntar o dinheiro." Ele diz: "Não perdoo. Você vai para a cadeia." Mas o juiz vem e diz: "Não, ele não vai para a cadeia. Você foi perdoado e quer prendê-lo. Agora você é que vai ser preso para aprender a perdoar." Olha que história linda. Ou aprendemos a perdoar, ou sofreremos muito pelos erros que cometemos através dos séculos, prejudicando, magoando, ferindo. E a literatura espírita tem histórias lindas. Ivone Pereira conta no livro lindo, são três: O Cavaleiro de Numier, O Drama de Bretanha nas Voragens do Pecado. Era o tempo da luta de católicos e protestantes. O Cavaleiro de Numier era um católico fanático, porque existiam, é claro, católicos maravilhosos, existem. Não é a religião que faz o homem. A religião ajuda, mas o indivíduo tem que se esforçar para entender e praticá-la. Cavaleiro de Numier era fanático. Então ele quis agradar a Rainha Catarina e avisou que ia matar uma família protestante. Foi e matou toda a família da Ivone Pereira, que na hora parece que se chamava Ruth. Mas a Ivone tinha ido visitar a noiva do seu irmão, o irmão que ela adorava. Eram todos protestantes, Ivone cantava músicas protestantes, ouvia falar sobre perdoar não sete, mas 70 vezes 7. Foi muito bem educada pelo irmão, pelo pai, a mãe e até os empregados. O palácio deles parecia um paraíso. Todos amáveis e respeitavam, pois o cavaleiro cai como um raio naquele lugar de paz e mata todos. Ivone escapou porque estava na casa da noiva do irmão, e a distância era imensa, e o cavaleiro nem sabia que ela existia. Quando os vizinhos, depois que Ivone chega, conta o que aconteceu, ela disse: "Eu vou me vingar." Esqueceu as músicas, a história de Jesus, o pedido do perdoar 70 vezes 7. Foi falar com Catarina, que era louca, e combinaram de prender o cavaleiro de Numier lá no Palácio de Versailles. Existiam subterrâneos. E fazem com que o cavaleiro de Numier lá finja amá-lo até que consegue prendê-lo, e eles o jogam lá nos salões, nos verdadeiros porões. E o cavaleiro de Numier muitas vezes foi esquecido, não recebia comida, não recebia água e acaba morrendo. Quando ele sai do corpo físico,
Ele vai andar por todo canto. Ele sente uma atração para voltar naquele palácio onde ele matara os protestantes. Quando ele chega perto, ele entende. Era uma família de uma encarnação anterior. Uma família que ele amava profundamente. Como ele ficara cego pelo fanatismo? E a família está reunida no mundo espiritual naquele palácio. E chamam, perdoaram o cavaleiro de Noumié, mas ele foge envergonhado. Depois Ivone Pereira morre, ela fica louca depois da vingança. E um noivo prometido a ela pega ela escondida, porque Catarina também acabava se vingando de quem cometera a vingança. Pega e a leva para a Alemanha. E lá ela fica louca, leva uns anos terríveis. E depois que ela morre, ela entra em dificuldade. O cavaleiro de Noumié, que tanto errara, foi perdoado. Porque imediatamente ele perdoou Ivone Pereira. Não quis fazer nada contra ela, nem contra Catarina. Virou as costas e foi procurar como podia crescer, como podia melhorar, como poderia pagar aquele erro. Não é linda a história? Perdoai não sete, mas 70 vezes 7. E a Ivone Pereira, quem passa encarnações difíceis, porque não perdoara, porque provocara a morte de um ex-parente dela e porque permitiu que a sombra dominasse seu coração. Até que no Rio de Janeiro, muitas encarnações depois, ela consegue, através da mediunidade, do mediunato, do trabalho mediúnico e da psicografia, numa vida de sacrifício, ela consegue apagar o erro cometido e ficar novamente feliz. E aprendeu a lição mais importante, uma das mais importantes: perdoai, para que você se perdoe. Perdoai sempre, seja qual for o erro cometido, dizendo: obrigada a Deus que o erro foi dele, não foi meu. Graças a Deus eu não errei. Lição divina, fé raciocinada. Como temos que ler, prestar atenção nessa doutrina maravilhosa, o Consolador Prometido. Paulo de Tarso Estevão, é uma lição também linda. Paulo era Saulo, rabino, filho de família riquíssima, importante, falava lindamente, muito inteligente. E Paulo odiava os cristãos porque ele colocava Moisés no primeiro lugar. É a primeira revelação. Mas no subsolo do judaísmo está o cristianismo que Jesus veio trazer, ou seja, foi o desenvolvimento do judaísmo. Mas Paulo não sabia disso, e ele tinha horror aos cristãos, e viu muitos judeus cristãos riquíssimos se tornarem cristãos, e aquilo irritava profundamente. E ele amava uma moça que ele não sabia, que tinha um irmão. Quando ele ficou sabendo que ela tinha um irmão, ele soube que era Estevão, que ele mandara matar, que haviam apedrejado Estevão. Envergonhado, ele fugiu da noiva. Ela ficou doente e desencarnou, mas antes virou cristã. Ele achou que o culpado era Ananias, que havia deixado a moça doente, fraca, meio louca, e queria se vingar de Ananias. Já havia matado tantos cristãos, tirado os bens, cometera coisas incríveis, não conseguia perdoar nem entender. E ele vai para Damasco, onde estava Ananias, para acabar com Ananias. No meio do caminho, ele ouve-se uma voz, uma luz muito forte, ele cai literalmente. Os empregados que estavam a cavalo ao seu lado só veem que ele cai e ouve a voz. Jesus disse: Saulo, Saulo, por que me persegues? E aquele amor, aquele magnetismo, a preparação, todo bom missionário é preparado no mundo espiritual, sai do inconsciente e
Grava-se no seu consciente. E ele tem uma cegueira aparentemente psíquica, ele não quer ver o erro cometido. Os empregados o deixam numa hospedaria e vão embora, porque eles têm que avisar o que aconteceu com Paulo. E Paulo fica lá, sem comer, sem beber, sem enxergar. Nisso, quem chega? Ananias. Jesus disse: vá ajudar Paulo. Ele disse: eu não vou, aquele é um louco, vá. É uma ordem. Ananias vai e dá passes em Paulo e alegoricamente cai escamas dos olhos. E ele chora. E Ananias dá mais passe, acompanha Paulo. E Paulo se torna cristão. Olha, ele entende a grandeza de Jesus. Aliás, logo que ele cai, vê Jesus brilhando, entende que é o Messias prometido e diz: Senhor, que queres que eu faça? E dali em diante, até ele morrer por causa de Jesus na defesa dos cristãos, até o último instante, ele passa trabalhando na divulgação dos ensinamentos do mestre de Nazaré. Mas às vezes era difícil se perdoar, ele dizia: tenho um espinho na carne. E quando via Estevão, pedia perdão. Estevão falou: não peça perdão, eu já te perdoei e nem posso te acusar. Só Jesus nunca pecou, nunca errou. Perdoa-se, Paulo. E ele passou uma vida. Ele ia falar sobre Jesus e era açoitado. Ele diz: apanhei, levei muitas chicotadas, mas ai de mim se não pregasse o evangelho. Ele não conseguiria se perdoar e não conseguiria compreender como pudera ser tão injusto e tão mal, prejudicando tantos judeus pelo fato de se tornarem cristãos. As histórias reais, o ex-seminarista Ernesto Renan, que conta a história de Paulo, a vida de Jesus, ele largou o seminário porque ele duvidou da existência de Jesus e foi pesquisar. E conclui que realmente existiu, até citado pelo famoso historiador Josefo, um homem que era bondade, que era amor, Jesus, que não fizera nada de mal e que morrera como se fosse um revoltado judeu. Como é bom ler, como é bom compreender, como é bom estudar. E nós temos que lembrar de um homem na Índia, magrinho, aparentemente frágil, mas um gigante do pensamento, Gandhi, que dizia: ele queria libertar seu povo, havia se formado como advogado em Londres, podia ficar lá, rico, respeitado. Não, ele voltou para a Índia para libertar seu povo. Organizava passeatas, dizia: não podem ter um pensamento de revolta, um pensamento de sombra, haja o que houver. Só a luz constrói luzes, sombra só constrói sombra. E conseguiu libertar a Índia, conseguiu mudar leis injustas com essas passeatas tranquilas, quebravam as pernas, a polícia vinha do Império Britânico, prendia, eles saíam calmos, tranquilos, ninguém podia reclamar deles, era direito deles. Conseguiu que o sal, que era do mar da Índia, era dos indianos, não fosse cobrado. Ele conseguiu que os intocáveis fossem melhor tratados. Pegou duas meninas intocáveis, colocando no meio das cílias, para provar que os intocáveis não corrompiam a nossa aura. Incrível. E um que se fingia seu amigo, quando ele ficou velhinho, assassinou. Na hora ele perdoou. Nunca se expeliu sombras, luzes, luzes, luzes. Ele dizia: sigo Jesus desde que eu li as boas aventuranças. Mas não me diga o cristão, porque os cristãos não seguem a Jesus. Olha que coisa triste. Mas estamos melhorando dia a dia. Logo subiremos aquela alegoria linda, a escada de Jacó. E Jesus, o exemplo, Jesus na cruz,
Outro dia eu vi uma série que apresentava Jesus ferido, sangrando, magoado. A gente lê é uma coisa, mas uma série muito bem feita me fez ficar triste. Eu falei, como podemos agir dessa forma, com uma luz tão forte, tão magnífica? Na cruz, ferido, magoado, as mãos e os pés pregados com prego, olha que crueldade. E ali, qual foi o pensamento dele? Ajudar a mãe que teria dificuldade com os irmãos que teriam medo dos sacerdotes judeus que haviam contribuído com os romanos para a morte de Jesus. Fazer com que a mãe fosse morar com João, o evangelista, porque João a protegeria e os sacerdotes não se lembrariam dela. Ele pede, João, olha a tua mãe. Mãe, veja teu filho, João. E depois fala as palavras mais lindas. Pai, perdoai-os, eles não sabem o que fazem. Pedindo perdão para todos nós que agimos com indiferença, que permitimos que aquilo acontecesse, que não conseguimos ou não interessamos, fomos indiferentes à grandeza do Mestre de Nazaré. Os próprios discípulos fugiram. Apenas as mulheres, entre as quais a linda mãe de Jesus, Maria de Nazaré, que é mãe de Jesus, foi naquela encarnação, que não é nossa mãe, é nossa irmã, mas que é uma luz pura. André Luiz fala em Mecanismos da Mediunidade, que Jesus, que era luz, teve para formar uma plataforma de amor na terra, espíritos de luzes. José, Maria, sua mãe, Zacarias, o sacerdote, Isabel, que teve o filho João Batista, primo de Jesus. Então, era uma luz, e Maria aguentou até o fim. Espírito de luz, ela permitiu que o filho partisse com tranquilidade. Sofreu, é claro. Mas sabia que não perder o filho, porque a morte não existe. E Jesus ressuscita no terceiro dia. Não acusa alguém, pelo contrário. Suas palavras foram: perdoai, Pai. Ou, eles são muito crianças, não sabem o que fazem. Ah, quando conseguiremos chegar à milésima parte da compreensão e do amor de Jesus de Nazaré? Vamos nos esforçar. E como ensinar as crianças a perdoar? Contando essas histórias. É preciso, e exemplificando. Às vezes, um indivíduo diz: eu não perdoo, não quero vê-lo nunca mais. E as crianças perto. Péssimo exemplo. Temos que, responsáveis que somos por nossos filhos, sejam do útero, seja do coração, sejam dos vizinhos, exemplificar a capacidade de perdoar. Mesmo quando uma criança erra, eu não te perdoo. Não, não é com grito que se educa. Até cavalos selvagens hoje são educados com doçura, com torrões de açúcar. Só o amor educa, só o amor constrói. Devemos dizer: olha, sempre precisamos perdoar. Aí vem como a educação espírita favorece. Temos que ensinar: a morte não existe, só morre o corpo físico. O indivíduo continua vivo no mundo espiritual. Morto cão não acaba a raiva. E há que estabelecermos uma afinidade para que um não prejudique o outro através de pensamentos terríveis. Explicar também, agora a ciência diz, é muito mais fácil, telepatia, mergulhados todos numa energia, pergunta 27 do Livro dos Espíritos, Energia Cósmica Universal, nossos pensamentos partem e sintonizam com aqueles que têm pensamentos semelhantes. Pensamentos afins se unem, pensamentos de semelhantes, luzes com sombras, se rejeitam. Então, temos que desenvolver bons pensamentos. São lições
fáceis, com historinhas lindas que Jesus contava e com o exemplo que é o mais importante, o exemplo educador. As histórias de Gandhi, de Martin Lutero, dos verdadeiros heróis, de São Francisco de Assis, de Maria Montessori, a grande educadora que estabeleceu inclusão, incluindo crianças com dificuldades intelectuais e físicas, nas escolas da Itália. Anália Franco, que quando as crianças negras eram expulsas da fazenda porque não podiam mais, surgiu a lei do ventre livre, recolheu-as como filhos do seu coração e dava aulas, ensinava, fazia teatros. Espíritos lindos que vieram à Terra para ensinar que, em vez de criticarmos jogando pedras, vamos enviar pensamentos de luzes, de esclarecimento, de desenvolvimento espiritual. Vamos perdoar aqueles que nos magoavam, porque a mágoa é uma sombra que prejudica nosso coração, nossas artérias, podendo até na formação de coágulos nos levar a problemas vários. Vamos educar nossas crianças como queria Richard Davidson. Acho que ainda quer, ele é muito jovem. No amor, na ternura, na compaixão, na capacidade de perdoar. E crianças pequenas batem palma quando apresentam teatrinho de fantoches, Dr. Richard Viu, com heróis. Eles adoram herói, batem palma. E um ou outro, quando aparece o vilão, chora, porque as crianças pequenas já querem o belo, foram preparadas para a vitória. É preciso uma estimulação moral. Do 0 aos 7 anos, diz Kardec. Do 0 a um pouco mais de 7 anos, diz o livro Cérebro que se transforma, livro que não é espírita, de professores universitários norte-americanos e pesquisadores neurocientistas, que diz: é preciso estimular moralmente para que se gravem mapas iluminados que auxiliem o indivíduo no desenvolvimento das virtudes. Não são espíritas, não têm religião, mas viram que o pensamento age sobre o cérebro, modificando-o para pior ou para melhor. Tentado explicar de onde vem o pensamento, não conseguiram, porque esse homem mutilado que a ciência apresenta, só homem de carne, não consegue explicar nem os problemas psicológicos. Somos trinos, homens trinos, diz Herculano Pires, centelhas etéreas cuja cor varia do vermelho ao rubi-vivo. No nosso estágio de evolução, envolvidos pelo perispírito, que quando temos bons pensamentos irradia e brilha como um vidro bem polido, e encarnados nos expressando através do corpo físico. As dificuldades do corpo físico atrapalham a expressão do espírito, mas hoje, com os recursos da medicina, mas sobretudo com o nosso pensamento, que é extrafísico, está na mente extrafísica, diz Heine, que descobre a parapsicologia, que diz Herculano, é filha do espiritismo. A mente extrafísica consegue modificar, auxiliar o cérebro, cura e dissolver vários problemas. Não é linda? E ainda lembrando, já no finalzinho, Einstein, que diz também palavras maravilhosas: a matéria se desfez em energia. O materialismo se dissolveu, porque a matéria não existe. É muito instável e é apenas condensação de energia. Não é lindo? E Einstein ainda dizia: o grande, o sábio, creio em Deus. Não dá para explicar o mundo sem Deus. E ainda para encerrar, Jesus dizia: conserta-te com teu adversário enquanto estás a caminho com ele. Se tens uma oferta para oferecer ao altar
e tens alguma crítica ao teu irmão, vai e te reconcilia primeiro com ele e depois vens fazer tua oferta no altar. Misericórdia exige também esquecimento das ofensas. Há uma frase que ajuda muito: pensar. Antes ele agir errado do que eu. Pensar, coitado, era o que ele tinha para oferecer. Ele está cheio de ódio, de vontade de magoar, de ferir. Que bom que eu já saí dessa fase, que eu continue ligado aos ensinamentos de Jesus de Nazaré. E lembrar, em caso de sentir perturbação, do tratamento da frequência constante na casa espírita, que nos oferece o passe, a prece, a desobsessão, todos os recursos que nos auxiliam a perdoar aqueles que nos feriram e magoaram e a nos tornarmos fortes para também pedirmos perdão àqueles que magoamos e ferimos. Já nessa encarnação, podemos pedir perdão a todos que magoamos no passado. E onde eu vi, não vou falar o nome, vou apenas dizer, encerrando mesmo, um moço bonito, inteligente, procurador de justiça. A chefe fez uma denúncia contra um ato errado, que ele cometeu uma violência como uma secretária, e ele bateu, o olho dela estava enorme, ela saiu sangrando. Vamos orar por ele. Agora ele está preso. Mas como pode, no século XXI, um indivíduo bem preparado espiritualmente, talvez ele tenha, com os pensamentos de raiva, atraído, como aconteceu com Tolstói, algum perturbador que aumentou a sua própria raiva. E vamos orar para que ele possa arrumar trabalho, continuar no trabalho, afastado do relacionamento com os colegas. Que Deus possa auxiliá-lo a continuar a sua caminhada em direção à luz. É preciso perdoar, não 7, mas 70 vezes 7, mas deve haver consequência. Leis que protejam os mais frágeis. É preciso que as leis se cumpram com misericórdia, mas fazendo, educando aquele indivíduo. Que Deus nos permita entender melhor a arte de perdoar, educando ao mesmo tempo aqueles que estão à nossa volta. Muito obrigada. Encantamo-nos com Jesus. Vamos começar a praticá-lo. A prática é mais difícil. Obrigada. Minha querida Heloísa, que delícia te ouvir aqui mais uma vez. É que sintonizamos, pensamos da mesma forma. Linda. Eu vou te falar em esse tema. Nós estamos trabalhando esse tema durante toda a semana. Então, cada Que dia bom. vem um palestrante diferente com a sua visão sobre o perdão. E a gente sabe que não é fácil, né, Heloísa? Não é fácil. A gente sabe que às vezes tem que prestar atenção para não deixar uma sombrinha de mágoa, que ela cresce, nos aborrece, e nós mesmos ficamos indignados conosco. Aí eu vi Exato. também uma cantora, tadinha, essa eu posso falar o nome, apareceu em todos os vídeos, aquela Samaria, que 3 anos, parece, o homem viveu com ela, e depois pegou todo o dinheiro dela, tinha uma conta conjunta, ficou com o dinheiro e com a casa linda que ela comprou, suando e cantando. Ela está louca, eu estou orando por ela. E a irmã é uma doçura. Ela não quer mais cantar, ela não sabe o que ela quer fazer, ela está perturbada. Isso é uma coisa, eu nem sei como ela vai perdoar. É muito difícil, mas Deus vai dar força e nós todos vamos orar para maior ofensa, mais lindo perdão. E mais se engrandece aquele que consegue esquecer mágoas. Vamos aprender. Com certeza, com certeza. E a gente também tem que entender que o perdão é primeiramente bom para nós,
Nossa, né? é um E não para alívio. o outro, não falar, ele não merece. Aí é uma outra questão, mas eu mereço ter paz. Então, Isso é né? como se saísse um peso e você ficar leve, até você pensar, ai, como eu sou bom, eu perdoo. Não, bom é Deus que nos perdoa e que nos ensina a perdoar. Ai de nós. Exatamente. Obrigada, obrigada mesmo por estar aqui com a gente mais uma vez. É uma Foi muito alegria te bom. receber. Foi muito bom. Beijos na família, no Ricardo, em todos os trabalhadores da casa. Muito obrigada, Eu querida. fico muito Boa noite. feliz. Quero aproveitar e agradecer a todo mundo que está ao vivo aqui agora nos acompanhando, nos assistindo pelo Facebook, pelo YouTube do Maria Amélia. Muito obrigada a todos vocês que aqui estão. A Gisélia Santos, o Ricardo Trindade, a Maria Gisele Munhoz, a Cida Guarizi, a Regina Tersaroto, a Elizabeth Melado, a Ângela Meneghella, Dona Sônia Campos aqui com a gente. Ótima noite para vocês. A Maria Alice, a Lucila Rigue, a Dona Dirce Ponce também, a Lourdes dos Santos. A Nair Bortolassi com a gente. Agradeço muito a todos vocês que estão aqui nos acompanhando nesta noite. E antes de fazermos a nossa prece final com a Heloísa aqui com a gente hoje, eu Com quero muita alegria. lembrá-los, semana que vem teremos a nossa cirurgia perispiritual. As nossas cirurgias acontecem todo final de mês, Heloísa. Nós temos a cirurgia perispiritual sempre na última terça e quinta-feira de cada mês. Será na semana que vem a cirurgia do mês de julho, nos dias 28 e 30 de junho. De julho, não, de junho, desculpem. Dias 28 e 30 de junho, com uma novidade. Durante esse período de pandemia, nós continuamos com as nossas cirurgias à distância. E a partir desse mês de junho, nós retornaremos com a nossa cirurgia perispiritual presencial lá na nossa casa bendita. Então, você que está aqui nos assistindo e queira participar da cirurgia conosco e consiga estar presencialmente no Maria Amélia nos 2 dias de tratamento, no dia 28 e no dia 30, é necessário que você faça sua inscrição lá no Maria Amélia, na secretaria. Então, para participar da cirurgia presencial, é necessário fazer a sua inscrição. Também faremos a transmissão no dia, então você que está aqui não vai conseguir estar lá presencialmente, não tem problema. Nós faremos a transmissão, faremos aqui as vibrações online, como a gente já vem fazendo aí durante todos esses meses aí de pandemia, tá certo? Então. Vai ser a que horas? A que horas eu vou participar? Vou me Ai, inscrever. que maravilha! É na Tá bom. próxima terça e quinta, dia 28 e dia 30, às 20 horas. Nós vamos fazer a transmissão aqui pelo Facebook, pelo YouTube do Maria Amélia. Eu mando o link para você, tá, Ai, Heloísa? Na terça ou por favor. Por na quinta. Vou te favor. enviar. E aí, você pode acompanhar aqui conosco, deixar a sua água fluidificando, né? Assim com a Heloísa e todos vocês que vão nos acompanhar de maneira online. E durante toda a semana que vem, procurar ter uma semana mais calma, mais tranquila, uma alimentação mais leve, não muito gordurosa. Procurar fazer, dentro do possível, pouco esforço físico e, principalmente, né, Heloísa, policiar os pensamentos. Isso. Cuidar aí dos nossos pensamentos. Então, semana que vem, cirurgia perispiritual, próxima terça e quinta. A inscrição é só para quem vai fazer lá presencialmente. Quem for nos acompanhar aqui de maneira online, não é necessário se inscrever, tá certo? Gratidão mais uma vez a todos vocês que aqui estão. Heloísa, um grande beijo para você. Você Gratidão. sabe que é uma pessoa que eu tenho um afeto, um carinho muito grande. Muito grande. Igualmente, somos amigos há séculos, nossa, Eu e também continuaremos pela eternidade. acho. Amém. E para finalizarmos, convido a todos agora, junto comigo, junto com a Heloísa,
para fazermos as nossas vibrações e finalizar da melhor maneira possível esse dia abençoado de atividades. Convido a todos aqueles que quiserem, junto comigo, a fechar os olhos, elevar os nossos pensamentos, agradecer a Deus mais uma vez pela oportunidade da vida, pela oportunidade de mais um aprendizado, que possamos, neste momento, todos ser envolvidos no amor e na paz do nosso Mestre Jesus. Vibremos muito amor, muita paz e muita luz a todos os nossos irmãos, onde quer que cada um se encontre neste momento, que todos possam ser envolvidos no amor e na paz do nosso Mestre Jesus. E que ao final deste encontro possamos sair muito melhores, mais amorosos, mais pacientes, mais tolerantes do que quando aqui chegamos. Graças a Deus. Graças a Deus, mais uma vez, gratidão a todos. Ótima noite, Heloísa. Ótima noite para você. Obrigada, eu também quero agradecer a todos que nos assistiram, a paciência e o amor. Muito obrigada. E a vou você, te mandar gratidão. Foto já já, hein? Vou te mandar a nossa foto daqui a pouco. Oba! Obrigada, querida. Fiquem com Deus e amanhã, meio-dia, estaremos juntos aqui novamente para o nosso Evangelho. Gratidão a todos e até mais. Tchau, pessoal. Tchau, Heloísa. Tchau, querida. Tchau.